ma poi ci tornerò. Sul letto di Charlotte, 13 coccole, uno schiaffo, tazze, latte, mandorla. Prima o poi ci ritornerò su quel letto di Charlotte. Sui miei discorsi fucsia fuori moda, la maglietta te la sfili apposta. Esses camarões, que seriam os camarões Palaemon, também conhecidos como camarões fantasma. Eu vou contar um pouquinho sobre eles. Eles levam esse nome de camarão fantasma pelo fato deles serem transparentes. É meio fácil poder encontrar algum deles em toda a costeira de Ilhabela, onde dá para se encontrar principalmente por esse ambiente, com corais e pedras. Eles podem ser encontrados em quase todos os tipos de habitats aquáticos, exceto o mar profundo. Eles podem fazer associação com outros invertebrados, como as esponjas, quinidários, moluscos ou equinodermes. Eu achei esses camarões bem parecidos com duas espécies, que seriam os Palaemon serratus e Palaemon elegans, ambos sendo da região do Mediterrâneo, do Báltico e do Mar Negro, onde o tamanho era mais aproximado do Palaemon elegans. A identificação dessas espécies, de suas espécies é bem difícil, já que muitas vezes é apenas por detalhes mínimos que acabam diferenciando entre as espécies. Onde, por exemplo, se identificava eles por pequenos detalhes em sua morfologia, como por exemplo o seu rostro, onde era analisada a forma, tamanho e quantidade de dentes no rosto. Porém, pesquisadores aqui do Brasil puderam achar um jeito melhor para sua identificação, onde eles integraram a análise morfológica dos animais à análise molecular de fragmentos do DNA de cada espécie. Eles são, na sua quase totalidade, carnívoros, que se alimentam de pequenos invertebrados. Uma coisa interessante seria sobre como as espécies de água doce não são diretamente aparentadas, o que indica múltiplas invasões de ambientes de água doce por ancestrais de Palaemon. Esses camarões têm uma audição que é bem interessante. Eles são sensíveis a frequências entre 100 Hz e 3 kHz, com acuidade semelhante à de peixes generalistas. As fêmeas crescem mais rápido que os machos. A sua população varia um pouco pela estação do ano, onde no outono possuem seu pico. Existem aproximadamente 86 espécies de Palaemon, sendo que 9 podem ser encontradas no Brasil. Prima o poi ci tornerò sul letto di Charlotte, 13 coccole, uno schiaffo, tazze, latte, mandorla. Prima o poi ci ritornerò su quel letto di Charlotte. Sui miei discorsi fucsia fuori moda, la maglietta te la sfili apposta. Poi notte sei te.